John, na record club, abe bo a of algum dia atrás, bo abre bo tennis shop. Conta-nos pouco de Iesaki. Ja, Siver, dank je voor de entrevista. Na Goitia Tennis Performance, maar nebo die ons acabe abre um shop chiquito pe tenista nang. Tauti un, vamos pone un gap chiquito. Para lo que está mercancía para nos tenista nang, nos tauti un tennis shop. Antes de tanque Leander, cual sera, cual lo saña llamar también, no sé si es motivo preciso, pero en la mayoría de tenistas no estaba ahí. Entonces, a mí siempre queda string racket y todo el cliente no está bien para string racket, no está acercado para, hey Johnny, no especie tal racket, hey Johnny, no especie tal string, Johnny Cat, Johnny Pine, entonces así. A mí junto con mi casa, no sabía ni idea, vos aquí con Dayan, van a ser a cabeza un rato, entonces, bank trece alguna mercancía para nuestra clientela. Yo en el cine con Bobby Bing, Bobby na Adidas, es mal que no estaba. Contanos de partnership aquí. Seguro, la idea aquí no con más abrir lugar, tá, mas hinca mi como dice mi savings na nossa hinquela na racket com string e grip e taz. Marca Wilson. Nós temos um bom deal com Wilson. Nós temos Wilson. Ora, nós temos aqui um cliente também. Panha para muita. Panha para você. Panha, nós precisamos panha. Nós precisamos aqui com muita. Então, assim, eu me digo, sabe, também acercar Jonathan Waver, de Sport Caribe. Para o aqui que tá pensa de uma ideia de 13 Adidas aqui dentro. Missa, com o tenista, não, of cliente, não está dentro fácil, caia grande, mas maneira antes. De exportar e venta de e-mercancia de tênis, portanto um tiki slow. Ora, mas acerquei-lhe, ela tem ideia great, assim ela bisame também que o papi comunique. E ainda ganhamos, de 2, 3 dias, reação positiva, e não chega, surprise com a mercancia que deram, que põe-me rush de 1, 2 dias para mim por começar a vender a mercancia. Conta um pouco de mercancia que você tem? Sim, a mercancia que eu tenho foi Sport Caribe, tá Adidas. Pai não somente para tenista, cats são para tênis, não preço super super bom. Turta pai tênis, você conhece com dry fit, nós temos polo, nós temos sim polo, short não, branco, preto, saia não, diferente color, diferente size. E também me tenho visto que o Sport Caribe também passa turna mercancia de tênis para GTP na Aruba Racquet Club. John, sabe que me indico Adidas está naturalmente dentro mais cerca de etanista não? Sim. Adidas é o que me tem querido estar roupa cerca de etanista não, já que o Aruba Racquet Club está é o clube de mais grande de tênis na Aruba, onde que quase todo luna no sim torneio não toca basta grande de baixem participante e Adidas aqui não me tem querido etanista não está turcoso ninguém não, então escante tênis. Racket, string, grip, pain and Adidas, cats and Adidas, dus met de kere Junca Minaman en om eens bij. Mijn invitatie? Mijn invitatie is dat para gente pueblo de Aruba, no tenista en zo, para passen Aruba Racket Club, een tremendo club, tremendo nivel de tennis, tremendo school de tennis, zoals denk ik aan, en passen naar shop para bossen voor wat pain en die Adidas, cats en die Adidas, en mercancie met GTP te offeren bossen, junto met Sport Caribe. Dank je, John, hoop je extra. Dank je. We'll be right back.